de abril é conhecido internacionalmente como o mês de conscientização sobre o autismo. Esse transtorno, que afeta a capacidade da pessoa se comunicar e interagir, afeta mais de 70 milhões de pessoas no mundo. Andréia Rigotti é a mãe de um jovem com transtorno do espectro autista. Ao longo dos anos, se especializou na doença, que traz uma série de dificuldades para quem convive com ela. Às vezes a criança tem uma crise, ela vai numa loja, ou ela sai com os pais, ou vai a um restaurante, e às vezes ela tem uma crise porque ela quer sentar na mesma mesa, ou ela tem uma crise porque ela não aguenta esperar muito tempo na fila. A gente tem muita dificuldade também na questão de estacionamento, na questão de vagas, né? E também a falta de inserção do símbolo, porque às vezes as pessoas pensam que é só o cadeirante que tem uma deficiência, mas tem algumas pessoas com autismo que, se você, principalmente quando eles estão em início, né, você está começando a trabalhar, eles estão começando a sair, se você não estacionar na frente do lugar que você precisa ir, num consultório médico, por exemplo, eles vão bater em todas as portas ao redor até entrar nesse consultório. Com a pandemia do novo coronavírus, as dificuldades ficaram ainda maiores. A gente está numa pandemia. Então, uma das principais dificuldades é assim, se você não consegue ensinar para uma criança de transtorno do espectro autista escovar os dentes, por vezes, então imagina usar máscara. É, imagina ela entender que ela não pode encostar numa superfície e levar para a boca ou levar para o nariz. Né? Porque normalmente elas tocam muito nos ambientes. Nós tocávamos muito no ambiente, não percebíamos. E eles tocam muito no ambiente. Na Assembleia Legislativa já foram aprovadas várias iniciativas com o objetivo de facilitar o dia a dia dos autistas. Presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado Vicente Carupreso, reforçou a importância de políticas públicas voltadas às pessoas com o transtorno do espectro autista. A comissão patrocinou vários eventos, seminários, agora lives por causa da pandemia, difundindo de uma maneira muito forte elementos que provassem a eficiência no diagnóstico. Ou seja, levou o conhecimento de alta qualificação. E é isso que o legislativo tem que fazer, além de cobrar as legislações vigentes. Cada vez mais as políticas públicas, a difusão de conhecimento de alta qualidade, o preparo de pessoas ligadas à área neurológica, psiquiátrica, psicologia, terapia ocupacional, entre outras, que compõem o que a gente chama de equipes multidisciplinares, fará com que haja uma inserção cada vez mais das pessoas com transtorno de espectro autista.